Isso! Ela não vai mais isso! Isso, garoto! Isso! Isso, meu filho, vai, meu filho. Vai, meu filho, vai. Isso, rapaz. Isso, vai, meu filho. Isso, rapaz, vai. Vai, meu pô. Aí, garoto. Isso, meu filho. Isso. Vai, rapaz. Isso. Chacoalha nele. Chacoalha nele. Vai. Vai. Isso, rapaz. Isso! Isso, rapaz! Vai, pô! Isso! Isso, rapaz! Isso! Isso, pô! Pega, meu filho! Aqui, ó. Entendeu aí, né?